Tem genro chão grande. Ao fundo a cidade da Aliança. Pequeno pedaço da mata. Fim de tarde. O que sobrou de suas casas. As paredes tentando resistir às antigas lembranças. E as árvores as consumindo. O ator principal aqui agora é o capim, que toma conta de tudo. Ao fundo ali a Serra de Jundiá, a igrejinha pertencente à cidade de Vicência, e mais ruínas aqui que o capim vai tentando apagar. Aliança ao fundo.
alguns metros vem a mata que divide seu espaço com capim canavial. Isso tudo foi o que sobrou do engenho de Xangrande, a poucos quilômetros da cidade. É isso aí, pessoal.